Boa tarde, galera. Meu nome é Marcel, eu sou instrutor de paraquedismo aqui em Boituva. Nós estamos num domingão lindo, lindo de sol, ó. Aqui. Muito bom. Bom demais? Super recomendável. Valeu. Volto de novo. Terceira Parabéns vez. Parabéns mais uma vez. Obrigada. E bem-vindo ao mundo do paraquedismo. Uhul! De novo. É isso aí. Galera, essa aqui, ó, é a maluca da Amanda. Veio soltar em Boituva. Doido. Queda livre. Vem pra cá. Tchau.